Olá, tudo bem? Eu sou Juninho Slau, coach da panificação, e hoje vou falar de brevidade. Você conhece brevidade? Já viu brevidade? Sabe qual o poder da brevidade? Sabe de que é feito? E hoje eu vou te explicar. Vou deixar abaixo a receita para você, o passo a passo de como fazer esse bolinho maravilhoso. Para quem não conhece, brevidade é um bolinho à base de polvilho ou amido de milho. Fácil de fazer, simples. Vou deixar a receita explicando. É só bater ou no liquidificador ou na batedeira, untar as forminhas com margarina, colocar o produto lá dentro, assar por 20 a 30 minutinhos, vai estar pronto aí. Depende do seu forno ideal. Abaixo eu vou deixar o passo a passo de como fazer. Brevidade é um produto totalmente sem glúten e onde você pode estar fazendo aí para o café da sua criança ou dia a dia dentro da sua casa. Simples de fazer, é bater e começou a montar, está pronto. Põe na forminha para assar untada, ou você compra as forminhas número zero, que é a forminha de papel, pode fazer nela também. Você coloca nela, deixa crescer, vai crescer, desenvolve bem por causa do poder do desenvolvimento do polvilho ou do amido de milho. Faz ele desenvolver os ovos, o batimento ali, faz ele desenvolver o processo de desenvolvimento. Ele vai crescer. Fica gostoso, um bolinho maravilhoso, onde todos podem estar comendo e saudável. Se você quer deixar alguma dica para gravar um vídeo para você explicando sobre outro produto ou sobre até mesmo aí sobre a brevidade, eu vou estar te explicando. Se você tiver dúvida do seu forno, deixa abaixo nos comentários que eu vou estar respondendo você. E até mais. Eu sou Juninho Slau, o coach da panificação.